Oi gente, tudo bem? O vídeo de hoje é mais um mistério de vlog produtivo e hoje eu vou estudar para a prova trimestral de ciências. Eu já tinha feito um outro vídeo de estudando aqui com vocês e esse aqui é o de ciências e gente, é uma matéria super extensa, então já vou ajeitar meu quarto, deixando esse clima de estudos para a gente começar a estudar. São muitos resumos pela frente. E me conta aí que provas que vocês estão tendo agora, gente, se vocês estiverem tendo. Porque eu ainda tenho muitas provas pela frente. Tenho inglês, matemática, português, enfim. E se vocês quiserem dicas para alguma dessas matérias, vocês podem me falar aqui embaixo nos comentários. Porque eu tenho feito vários vídeos desse e eu sei que vocês estão adorando esse tipo de study vlog. Então já deixa seu like e se inscreve aqui embaixo. Eu comecei, então, usando essa caneta aqui da Faber-Castell, que fazia um tempo que eu não usava, fine line. E também marca-texto da Mild Liner. E, gente, eu gosto muito de usar coisas verdes e azuis pra ciência. Wash tape, canetas, brush, eu acho que combina muito. E esse aí é o resumo de métodos contraceptivos, que são, né, os métodos. E é bem extenso, porque tem que, tipo, decorar, né, como que usa cada um, os dias, quantas semanas, quantos dias tem que usar, quantas vezes tem que usar, e também, né, quando tem que renovar. E também tem vários tipos, tem os métodos hormonais e os de barreira, enfim. Então a gente tem que saber isso aí tudo de cor, porque vai cair bastante questão, a prof falou. Eu achei muito lindinho o resultado que ficou usar essa caneta, né, da Mild Liner com a Faber-Castell. Acho que ficou um resumo super clean, lindo. E os outros que eu tinha feito já, também foi com brush azul. Eu usei algumas da Marvi, Cis, Mild Liner, enfim, olha que amor que fica. E eu tô pegando aqui todos os slides que a professora botou no Classroom, porque os nossos professores têm usado muito o Classroom. E ela botou tudo isso aqui no Classroom, então eu fui copiando as partes que eu achava mais importante, porque se eu fosse copiar tudo do slide, ia ser muito grande e não ia acabar sendo um resumo, né? Só uma cópia. Esses métodos contraceptivos era pra eu ter no meu caderno, mas eu não tinha terminado de copiar, então aproveitei e copiei as coisas que eu não tinha copiado antes e fiz esse resumo. Depois, gente, que eu faço o resumo, eu tenho feito assim nas provas trimestrais. Eu faço alguns resumos, geralmente 5, porque geralmente é as folhas que dá, porque as matérias são extensas, e eu ponho um clips nelas, e antes da prova, né, tem três períodos antes da prova, e alguns eles deixam livre pra gente estudar, os professores, então eu vou revendo lá e decorando, e daí eu viro a folha, tento falar as coisas, e se eu não lembro, daí eu olho, vou de novo, até eu conseguir memorizar total. Mas além de memorizar, também tem que entender, que é a parte mais importante. E a minha caneta fine da Faber-Castell, ela tava um pouquinho pro lado, né, a ponta dela tava um pouquinho torta, mas eu gostei muito do jeito que ela tá escrevendo, porque eu adoro caneta grossa, e essa aí tá bem grossa, e eu acho muito bom de escrever, muito confortável também. Eu mudei um pouco ali de cor pro verde mais escuro, que era só pra fazer ali algumas observações que eu não tinha posto no outro resumo que eu tinha feito, mas que não podiam faltar, então eu preferi botar aí. Bom, aí eu tenho uma folha das ISTs que eu ia botar do outro lado da página, ou talvez em uma nova página, mas esses aí são os resumos que eu tenho, olha só. Agora eu vou ver se dá pra fazer mais, e eu tô adorando fazer. Eu sei que dá trabalho, cansa a mão escrever, mas eu acho que o resumo tá ajudando muito nas provas trimestrais, porque eu lembro, né, principalmente quando eu leio falando em voz alta, é uma dica que eu dou pra vocês, porque eu memorizo muito, e depois eu tento falar todo o conteúdo pra mim mesma, pra conseguir lembrar na hora da prova. E tá funcionando, eu fiz isso com geografia. Gente, eu sabia a matéria inteira de cor. Se me perguntarem até agora, eu consigo falar também. Porque eu estudei muito, eu fiz um resumo, assim, de 6 páginas, de frente e verso, com todo o conteúdo. E eu fui repetindo e falando comigo mesma. E uma hora ou outra você vai conseguir entender, e você vai se lembrar, principalmente das observações também. Você vai se lembrar de lembrar na prova. É bem difícil também, né, de memorizar tudo, entender. Mas quando você estuda bastante, porque eu fiquei mais ou menos umas 5 horas estudando pra cada prova que a gente teve agora, e eu tô conseguindo memorizar. Então eu espero muito que eu vá bem nas provas, porque eu acho que eu mereço.
Esse aí é o de ISTs, que é um pouquinho mais complicado, porque tem sintomas, tratamento, profilaxia. Então, o que tava na tabelinha, eu passei isso aqui pro caderno, porque eu não acho a tabelinha prática e não acho algo que eu vou memorizar, vou entender e vou decorar. Porque os sintomas tem que decorar e a profilaxia também. Então, algumas coisas não dá pra entender na matéria, algumas coisas você tem que decorar mesmo, que nem as ISTs. E tinha uma em específico, que era a sífilis, que a gente tinha que saber o nome da bactéria que causou. Mas, nem sei se vai cair na prova, mas ela falou pra gente. Então, já todas as dicas que ela dá, eu já anoto. Então, eu botei ali o nome também, vocês vão ver. E olha só, tem pouca cor, né, nesse resumo, mas ele tá bem clean. Eu não gosto de resumo amontoado pra prova trimestral. Eu gosto de fazer bem básico. Uma cor ou duas no máximo e uma caneta preta, pra mim já tá bom. Quando é resumo de matéria mesmo, sem ser resumo para prova, eu gosto sim de fazer mais complicadinho, mais com setas, bastante cor, enfim. Olha só, gente, tá quase acabando o espaço dessa folha, mas do outro lado já tem os métodos contraceptivos, então eu vou usar uma nova folha para fazer o resumo das ISTs, que eu ainda não acabei. Porque tem que botar, né, gente? Várias coisas, tem que botar os sintomas, profilaxia, tratamento e transmissão de cada uma delas. E eu achando que ia faltar espaço, não, gente, vai sobrar. Eu vou ter que usar essa folha aqui, provavelmente mais uma, ou o outro lado, que eu acho muito bom também. E olha só, é bastante coisa, né? Mas eu acho que é importante. Esse conteúdo aqui, ele é bem difícil, na minha opinião, porque a maior parte é decoreba. Falando a real mesmo, eu acho que é muita decoreba, principalmente os sintomas, porque são muitos sintomas diferentes, você não vai conseguir gravar todos, entender todos. Tem náusea, tem dor de cabeça, língua branca, tem muitas coisas e muitas doenças também, né? Se fossem, tipo, 4 doenças, aí decorar sintoma, profilaxia, tratamento de cada uma delas, tudo bem, só que são várias, são mais ou menos 12, se eu não me engano, que a gente tá estudando, ou 11. Mas, enfim, é bastante igual. E eu espero muito que na prova ela não cobre todas essas doenças, porque eu acho que é muito difícil de decorar. E como a gente estudou há pouco tempo, eu também não acho que a gente teve todo esse tempo, assim, de entender todas elas. A gente fez um trabalho, e era em dupla, né? Eu fiz com uma amiga minha. E aqui na tabelinha eu não botei, porque eu tava apresentando, né? Quando foi meu trabalho. Era pra gente completar a tabelinha de acordo com quando as pessoas iam apresentando os trabalhos. Eu não completei ali a minha, porque foi eu que apresentei. Então eu vou olhar ali no meu trabalho pra fazer o tratamento, a profilaxia, etc. da minha doença que eu fiz o trabalho. Eu acho que esse resumo, né, ciências em si, foi o que eu mais cansei. Minha mão começou a doer muito de tanto escrever. E é muita coisa, gente, porque tinha métodos contraceptivos, ISTs, tinha gêmeos bivitelinos, univitelinos, tinha ciclo menstrual, tinha muitas, muitas coisas, muita matéria. Mas eu não desisti, eu queria fazer toda a matéria, porque se eu comecei aquele resumo ali, eu tinha que acabar com tudo, pra depois, na aula, eu conseguir ler, né, e antes dos períodos de prova, dos 3 primeiros períodos, eu gosto de ler, pra conseguir gravar na minha mente, porque lá na hora da prova, o que importa é que eu preciso saber, eu preciso lembrar das coisas que eu escrevi. Então, eu faço muito esse erro de escrever o resumo, tudo completinho, tudo bonitinho, só que eu esqueço de reler ele, eu leio uma vez e eu acabo não lendo. E eu confesso que às vezes é por preguiça, porque eu faço resumo, mas depois ler tudo de novo, às vezes eu não consigo. Mas eu tô me botando na obrigação agora, porque eu quero muito bem. E não adianta eu escrever o resumo e não ler. É uma coisa bem estranha, né, falar aqui pra vocês, mas é verdade, é o que acontece. Se você gostou, deixa seu like. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!